Fala galera, beleza? Então estamos aqui para mais um vídeo e hoje estou mostrando a nova atualização do Subway Surfers para vocês, beleza? Atualização do Havaí 2K23, beleza? Já vão receber aqui as recompensas porque eu já joguei nessa atualização sem gravar, tá galera? Foi mal, é porque eu tive vontade, né? Mas aí eu vou fazer hoje um comentário de tudo que adicionou nessa atualização. Adicionou uma coisa muito boa que eu vou mostrar pra vocês. O crédito no Brasil agora tem uma nova cara. Crédito agora tem sede, qualidade. Beleza? Já vai faltar mais um ainda. Péricles precisava de um novo celular, então baixou o Buscapé, comparou o preço em várias lojas e com o pé nas costas escolheu um perfeitinho. Cashback na conta, agora ele compra o que quiser. Busca no Buscapé. Buscapé. O crédito no Brasil agora tem uma nova cara. Crédito agora tem sede, qualidade crediária. Beleza. Já vamos aqui mostrar a personagem. A rival do Flash. Beleza? Daí, mano, finalmente o Super Runner Flash eu vou conseguir ele, cara. Porque tá por moeda de evento. Eu consigo moeda de evento muito rápido, porque eu jogo quase todo dia. E tem essa nova coisa que são as coleções. Que são meio que vai mudando de atualização, né? Aí tem aqui, ó, super fácil, saltadores. São coleções de personagens, beleza? Você vai coletando, você vai conseguindo essas fichinhas, que aí você consegue recompensas, beleza? Aqui tem prancha, aqui tem prancha também. Aí, então, vamos jogar com a Rickshaw. Ah, galera, o Easy também, olha. Ele recebeu uma animação nova. A animação dele era bem mais diferente. Tá. Vamos com o... Não, Super Runner Fernando não combina. Com esse clima de praia. Ó, vamos ver aqui. Esse clima de praia dá pra ir com o Carlos. Dá pra ir com o Carlos, vamos com o Carlos. Então vamos explorar esse cenário que tá lindo. Mano, esse cenário tá maravilhoso. Esses prédios aí do lado, muito maravilhoso. Uma atualização tão boa quanto essa do cenário foi Shenzhen, a última. Antes dessa, que teve um cenário tão perfeito, foi Shenzhen, cara. Esse cenário tá lindo. Vamos jogar uma partida, fazer 150 mil pontos. Não, 150 mil não. A gente vai completar esse recorde diário ali na direita. E a gente vai pra loja ver os personagens que estão limitados e acaba o vídeo.
A galera estão quase conseguindo, né? E eu adoro essa parte, galera, que tem um monte de vulcões. E essa daqui do navio também é muito foda. Só que eu preferi o navio nas versões antigas do Havaí, porque ele tava quebrado. Mas, tipo, essa versão aqui do Havaí, ela tá muito, muito maneira. Os caras se dedicaram demais pra esse update. Ficou muito perfeito, tá? Nota 10 de 10 pra esse cenário. Também, né, reutilizaram um update, velho. 6 anos que não veio. 6 anos. 6 anos são mais 2.000 dias. Esse update. A galera já conseguindo, né, o recorde diário. Vamos bater aqui. Consegui as recompensas. Consegui isso daqui. Isso daqui. Isso daqui. Beleza. Opa. Deixa eu ver aqui. Dá pra jogar com a Harley e com o Fresh. Ah! Os trajes deles estão livres. Que da hora. Enfim, vamos aqui no shopping. Olha aqui a nova Harley, né? Tem a Wave Rider, a nova prancha. Com salto duplo e derrapagem suave. E tem o novo traje do Tarra, né? O traje do abacaxi. Ah, agora quando você clica no personagem, começa a animação diferente. Agora tem aqui a May, que tá por conta de evento. A Jenny também. O traje Pixel também. Tem o Super Corredor Fresh, que já viu com básico. Esse traje, a Slender da May. O Karin. O Easy, que a gente já viu, que tá com uma animação bem diferente. E a Cameleon. Aqui tem os personagens que ficam por pouco tempo, né? Tem o Refúgio de Frichos. Mas bom, esse foi o vídeo, galera. Eu espero que tenham gostado dessa atualização aí. E do vídeo também, né? Se gostou, deixe seu joinha e se inscreva no canal, beleza? Tchau!